Olá a todos vocês, sejam todos, todos, todos bem-vindos. Para quem não me conhece, eu sou o professor Fábio Sabino. Vou deixar esse recado para vocês que admiram o meu trabalho e para vocês também que não. Quero deixar bem claro aqui informado, gente, eu não sou dono da razão, não sou dono da verdade. Eu só faço apenas a mesagese, a minha interpretação. Então, se você admira o meu trabalho, seja bem-vindo. Não sou guru, não sou um sábio, não tenho resposta para tudo. Eu apenas faço meu trabalho de interpretação. Muito obrigado. Até a próxima. Tchau, tchau. Olá, gente, boa noite para todos vocês. Mais uma live. Vamos trabalhar a respeito do Evangelho de Marcos. Ainda continuo trabalhando com ele, a respeito da ressurreição de Jesus, ou em busca da ressurreição de Jesus dentro dos Evangelhos. E trabalhei com os senhores nas primeiras aulas, né? A respeito da visão de Paulo, concernente à ressurreição. E aí, agora estou trabalhando com os evangelhos. Capítulo 16 de Marcos, como vimos na segunda aula, é, do versículo 9 em diante, é um acréscimo, existe muita divergência na, por parte da academia daqueles que concordam, daqueles que discordam. Né? Nos manuscritos mais antigos, nós não temos atestação dos versículos 9 em diante. Para as dúvidas, basta os senhores irem na segunda live que eu fiz a respeito disso, né? da construção do estilo literário de Marcos, que não é o mesmo escritor, quem escreve do versículo 9 em diante, mas, de qualquer forma, estarei fazendo uso desses mesmos versículos para entendermos a visão desse outro escritor, do que ele queria relacionar a respeito do versículo 9 em diante, tá? E hoje eu vou estar trabalhando com os senhores o versículo 5, versículo 7 e versículo 8. 8 e o 9 também. É, Do 5 ao 9, hoje trabalharemos para entendermos se existem as mentiras ou não. né? Mas antes disso, dar uma boa noite aqui para vocês que chegaram aqui. Boa noite aí para o David. Não esquecendo aquele like e, se possível, compartilhar também, tá bom? o Joelson, Eduardo Santos. Opa, já colocamos despertador para não perder. Abraço, professor. Uh, depois o Hilton, boa noite, do sou Fábio Sabino, comprei o curso de hermenêutica, o curso é top, agradeço-te pela ajuda. Quem ainda não adquiriu os meus cursos de hermenêutica, hebraico, grego, exegese, apocalipse, capítulo por capítulo, aproveite a promoção de R$ todo esse conteúdo, tá? Todo esse conteúdo. Então, depois vai voltar o valor real. Dalto Pinhoto, salve, salve, sabinex. Boa semana para nós, Daltão. Daltão é o moderador aí do chat, viu? Tá? Ele e o Nightboot. Nightboot é um robozinho, tá? Salá, tchau, bando, eu sou meus sinceros parabéns pela placa do YouTube e pela sua princesinha. O senhor merece muito mais ainda. Obrigado. A placa eu já guardei, mas eu fiz aí a live, né? Da placa do 100 mil, né? E tudo mais. Então, para quem não viu, só aí no meu canal e vai ver. Fazendo a live com a minha filha a respeito da placa do 100 mil inscritos. Muito obrigado por todos vocês, viu? Boa noite, meu mestre Sabino e a todos chat. Um grande abraço aqui de Piraí, Rio de Janeiro. E eu vou precisar de uma ajuda de todos vocês, cariocas, viu? Depois eu vou ver aqui os contatos que eu tenho de todos vocês e vou mandar um e-mail para cada um de vocês. Depois os senhores entenderão. Mas eu vou buscar aqui aqui dentro do, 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 do meu canal do YouTube, do meu próprio site, quem é do Rio de Janeiro, tá bom? Jackson São Jesus, boa noite, professor Sabino, mais uma aula para lucidar nosso conhecimento. Heleno também, ó, boa noite, professor, quem era Jesus Justo? Eu não tenho como ver agora, viu, Helena, que o assunto aqui agora é sobre a ressurreição de Jesus. Caco Rocha, uma boa noite. Alô, Cabo Frio, está aí também, Rio de Janeiro, seja bem-vindo. Depois de todos que for do Rio, os senhores receberam um e-mail da minha parte, viu? Fábio Santos, boa noite também. Quem, quem é que mais está aqui? <laughs> Torralina... Parabéns, professor Sabino. Fico muito feliz por me libertar dessa crise. Brasil justo. Uma boa noite também. Vou passar aqui para não delongar a live. Para os que estão chegando aqui agora, tá bom? Estou passando o nome dos senhores aí, tá? O Eric, o Antônio, o Humildo. Humildo, o escreva em letra minúscula, tá? Porque a hora que o robô entrar em atividade, ele vai bloquear, tá bom? Por favor, tá? O Hernani, o Clairton, a Jaque, lá da minha fanpage, boa noite. Vamos, professor Sabino, obrigado, viu? Paulo Roberto também está aí, Sid Clay, divino. É, Paulo Roberto, Romildo, Maurício Severino acabou de chegar, Joyce também está aí, bom nome, professor daqui, da Pensilvânia, Estados Unidos, seja bem-vindo, viu, Joyce? Obrigado pelo carinho aí e pela audiência, viu? Fernando Telma Júnior. Que mais? Hernani e Risfi Florenci. Opa! Tô anterado. Tá certo. Mais de 100 pessoas na live. Vamos a outra parte. Não tem mais gente aqui. Agora que eu fui ver. Tem o Luiz, tem o Sicar também. Ah, o Sicar lá e a sua esposa. Nosso aluno no começo, professor. Ivanildo, Ops, pulou, desculpa, agora já foi, mas agora eu falei. Paulo Roberto, Jorge Nascimento, Flávio, o meu já falei, Jorge Carvalho já falei, Maria está aí também, Rafael, o meu já falei lá do Espírito Santo, Anderson também, uma boa noite para todos, Cristiano, o Heraldo está aí, lá do Rio de Janeiro também, hein? pode contar comigo, Cascadura Rio de Janeiro, boa noite, Mariano Pereira, Manuel. o robô já está ativo, hein? Cuidado com o robôzinho aí. O Sérgio, antes da Bíblia, o Leonel... Enfim, todos aí, uma excelente noite. Vamos ao conteúdo. Vamos ao versículo 5 e depois eu dou mais uma boa noite para todos vocês que estarão chegando, não esquecendo da promoção dos quatro livros, tá? Os quatro livros A Farsa do Inferno, A Farsa da Trindade, Manual de Exércitos e o Tetagrama. Eu estou muito rouco, não sei se vocês estão reparando. É porque sábado eu toquei, eu toco samba e cantei demais, extravazei. Por isso que eu estou aqui um pouco, bom, um pouco não, bastante rouco hoje, viu? Leonel Direto, da onde? Do Piauí. Tiago Silva, já estou com minha bíblia na mão, para anotar tudo. Então anote, o alemão do samba, tá aí o alemão do samba. Boa noite. Então, vamos lá, vou compartilhar meus bolsos aqui. Para quem quiser adquirir meus produtos, já sabe, é só entrar em contato. Meu contato está passando aqui embaixo, aqui, tá? Não esqueçam... Os senhores me ajudarem a respeito disso, viu? Vamos às problemáticas e às mentiras existentes no Evangelho de Marcos. Bom, vamos falar sobre o jovem, o anjo, Marcos 16, 5, diz assim. Entrando no sepulcro, tudo que tiver em vermelho, vocês prestem muito bem atenção, é o que eu destaco, tá? Entrando no sepulcro, viram um jovem. Quem entrou no sepulcro? Bom. Segundo a narrativa aqui de Marcos, foram as mulheres que estavam ali no Sepulcro. Então, todas elas, né? Entrando no Sepulcro, viram um jovem, um, um apenas, assentado à direita, vestido de uma roupa comprida e branca e ficaram espantadas. Bom, segundo o relato de Marcos, é informado que as mulheres, no plural, ao entrar, entrar, no sepulcro vira apenas um anjo assentado aonde? À direita. Entretanto, o relato de Lucas e João diferirá com o relato de Marcos. Veremos? Vamos lá. Marcos, entrando no sepulcro, viram um jovem à direita. Olha o que, que Lucas vai registrar. Lucas 24, 3 e 4. E entrando, beleza, elas estão entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. E aconteceu o que? Estando elas perplexas a esse respeito, eis que pararam junto delas quantos? Dois anjos com resplandecente. Ou seja, Marcos diz que é um. Lucas diz que é dois. Já tem um problema aí, né? Ok. Evangelho de João. E Maria estando chorando fora, junto ao sepulcro. Ou seja, Marcos e Lucas diz que. As mulheres viram os anjos dentro do de sepulcro e não fora do sepulcro. Estando ela, agora aqui, não são mais as mulheres, é apenas Maria Madalena. Não é mais as mulheres, é apenas Maria Madalena, tá? Estando ela, pois, chorando, abaixou-se para o sepulcro, ela estava fora, abaixou-se para o sepulcro e viu dois anjos, vestidos de branco, assentados. Aqui os dois anjos pararam junto delas, pararam junto delas dois. Aqui, assentados onde jazera o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés. Bom, Lucas não vai falar que esses dois anjos um estava à cabeceira e outro aos pés. Esquece isso. Marco vai dizer que apenas um, esse um estava à direita. Então se está à direita não está nem na cabeceira e nem aos pés. Enfim, a pergunta é: quem está certo nesse relato agora? Era um anjo ou era dois? Era um ou era dois? Mateus vai dizer que é um. Marcos vai dizer que é um. Lucas diz que é dois. João diz que é dois. Marco diz que é um só, está na cabeceira. E as mulheres vê os anjos, vê os anjos, quando elas entram na sepultura. João vai dizer que essas, que apenas Maria Madalena vê dois anjos, mas fora da sepultura. E aí, quem está certo na narrativa? Veja bem, senhores, se de fato e verdade algo é existente e existe um diálogo. Da parte dos anjos para com as mulheres, por que então existir tanta divergência dentro de um único relato? Dentro de um único relato. Lembrando, senhores, que é comum na academia se afirmar que o primeiro evangelho, dentre os evangelhos, tá? Dentro os evangelhos, não dentro do Novo Testamento. Dentre os evangelhos, o que primeiro escreveu foi o evangelho de Marcos. E se diz que Mateus e Lucas. Dependeram do Evangelho de Marcos? Pois bem, se Mateus e Lucas dependem do Evangelho de Marcos para construir as suas narrativas, e uma tal da fonte que, Mateus e Lucas, então por que há divergência por parte de Mateus e Lucas em cima do Evangelho de Marcos? Muita coisa estranha, hein, senhores? Muita coisa estranha, né? Muita coisa estranha, viu? Bom, é só responder o Flávio, sobre isso eu tenho no meu canal, viu? Se Jesus não ressuscitou e nem perdoa pecados, o que acontece sobre após a morte? Procura aí no meu canal, tá? Vida após a morte existe? Só você procurar. Procura aí. Jesus morreu para perdoar pecados? Tá tudo aí no meu canal, viu? Tá tudo no meu canal, tá? É isso mesmo que eu estou provando aqui, viu? Paulo. Está vendo? Os evangelhos se contradizem, então. É isso. Tá? E vocês estão preocupados com tantas outras coisas. Ah, a verdade, a palavra sagrada. Eu estou provando aqui desde essa série. Desde essa série. Então é só prestar atenção, coisa que seus líderes não fazem, né? Não ensinam, não provam, não fazem nada disso. Então, tem que prestar atenção, né? Mas antes de eu chegar aqui, já 150 pessoas aí, não esqueça do um like, por favor, viu? Deixa eu ver aqui, boa noite, quem chegou? O Beto Ruro chegou aqui agora. O Wilson diz: boa noite, pessoal, vamos descobrir as mentiras hoje, né? Quero ver esse desfecho. Vai, vai ter muito conteúdo ainda. Marcelo chegou agora. Ah, vamos lá, quem mais? Página Alex, está lá na minha fanpage. Está o Fábula da Praia Grande também, que chegaram aqui agora. E também o Daniel e o Antônio Marcos. Continuo, senhores, vou compartilhar novamente. Vou fazer a leitura do meu comentário e depois, quando eu terminar essa série, o meu livro sobre esse assunto vai estar disponível para os senhores. As contradições. Diante do exposto acima, várias contradições entre os escritores dos evangelhos entraram ou não? Segundo o relato de Marcos e Lucas, as mulheres entraram no sepulcro e viram o anjo. Entretanto, o relato do evangelho de João, a respeito da visão do anjo e o diálogo, se dão fora da sepultura. Quantos anjos eram? Segundo Marco, Marcos, apenas um anjo. Já o relatório em Lucas e João são dois. A posição dos anjos? Segundo Marcos, o anjo está à direita. Já no relato de João, um está à cabeceira e o outro aos pés, ou seja, a novamente contradições. Isso é contradição, sim. Isso é contradição, senhores. Está? Por isso que a Bíblia não é sagrada. Por isso que a Bíblia não é santa. Por isso que a Bíblia não é inspirada. Por isso que a Bíblia não é inerrante. Porque caso Deus inspirasse os escritores, ambos não se divergiriam. Não haveria contradições, tá bom? Isso é contradição. E tem mais? Vou colocar mais contradições aqui para os senhores verem, tá? Muito mais contradições. <laughs> boa noite, Wellington. Boa noite, JR, boa noite, Cauã. Seja bem-vindo novamente. Ailton, já compartilhei. Samuel, boa noite também a todos. Vamos lá? Vamos usar mais algumas contradições? Algumas mentiras. Eu coloquei contradições, mas são mentiras, viu? Vamos lá. ou <laughs> Wilson, isso é porque você é cristão, meu filho. Se você fosse um muçulmano, nascesse na Palestina, você não ia nem ter a Bíblia aos seus pés. Você ia ter o Alcorão, tá claro? Agora, eu já falei trocentas milhões de vezes sobre isso. Vocês vão com fé em crença na Bíblia, achando que a verdade absoluta? Ela não é. Porque vocês vivem em um país cristão. Se você vivessem na Palestina, como ficaria? Entende? Se você nascesse na Índia, isso que eu falo. Então, tira esse cabrisco que é melhor, viu? Tira o cabresso que senão não aprende, tá? Tira o cabreço senão não aprende, não. Eu sempre falo isso. Ah, e sobre esse assunto que você colocou aqui, ó, novamente, ó, pega a minha primeira live, a minha primeira live que eu falo sobre isso. Eu vou lhe provar. Quando Paulo escreve isso, o Wilson Ferreira Júnior Paulo está dizendo assim: ó, Se os mortos, seus mortos não ressuscitam logo Cristo não ressuscitou. Aí eu te pergunto, viu, você está vendo os mortos serem ressuscitados ou não? Está vendo? Essa é a maior prova, tá? Por isso que eu falei, primeiro eu trabalhei com Paulo. A visão de Paulo é, as pessoas estavam questionando: "Paulo, você está falando aí que Jesus vai vir arrebatar a sua igreja, que Jesus vai nos transformar nós que estivermos vivos, o nosso corpo corruptível se revestirá da incorruptibilidade". E assim encontraremos o Senhor nos ares. Mas e os mortos que morreram? Como, como se dará? Não. Aí Paulo fala: não. Primeiro, quando Jesus vir, os mortos que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro, e nós que ficamos vivos seremos transformados. Pois bem, aí argumentaram, Paulo, mas nós não estamos vendo os mortos ressuscitarem. Aí Paulo fala: Não, vocês têm que esperar, porque alguns dos mortos ressuscitarão e nós seremos transformados. Por quê? Se os mortos não ressuscitam, logo Cristo não ressuscitou. Aí tem um probleminha, viu, Wilson? Na aula que eu falei na penúltima aula sobre Marcos, lá no Evangelho de Mateus, capítulo 27, no ato da crucificação de Jesus, se diz se diz que o véu do templo se rasgou e o sepulcro dos mortos, eles ressuscitaram o corpo dos santos. E saíram dos sepulcros após a ressurreição de Jesus, e muitas pessoas viram esses corpos. Só tem um problema. Onde está esse registro? Com Paulo, com os outros evangelistas, desse corpo dos santos que ressuscitaram? Está entendendo agora? Não é porque está escrito a verdade, meu amigo. Tem que haver uma comprovação, tem que haver um endosso, tá? Então, para Paulo, para que haja verdadeiramente a ressurreição de Jesus, os mortos hoje. Tem que ressuscitar. Você já viu os mortos ressuscitando? Não, né? Então, depois que eu falo, é melhor estudar do que crer. Quem estuda, aprende. Quem crê, apenas acredita, né? Eu não lido com fé, não lido com crença. Eu lido com fundamentação, tá? Vou continuar aqui, senhores. Vamos lá. Gente, hoje é fim. Acompanhe a série, meu filho. Acompanhe a série. Não queira ter respostas abreviadas antes de ter as fundamentações. Eu não lido com crença. Não lido com achismo e não lido com fé. É fundamento. Então, eu espero terminar a série, tá? Aí você tira a sua própria conclusão, tá bom? Mais fácil é assim. Vocês querem se antecipar muito, tá? Jeová também está aí. Enfim, os demais que chegaram depois do beijo. Deixa eu continuar aqui o meu esboço, senão eu não vou conseguir concluir, tá? Obrigado, Irineu, pelo carinho, viu? Obrigado, tá? Obrigado, Samuel, like 136. Tá faltando, hein? Tem 200 pessoas na live, hein? Tem 200 pessoas na live. Então, por favor, vamos colocar like aí. Like e compartilhar, tá? Continuo, O Jefim não precisa colocar. Igual eu falei, acompanhe, tá? E se você for dar, você vai ser ocultado aí no chat. Já respondi a sua pergunta, tá bom? Continuo. Vamos lá, senhores. Vamos às problemáticas. Galileia, preste bem atenção. Versículo 7. Jesus dizendo, desculpa, o anjo dizendo. As mulheres, mas ide, dizei a seus discípulos e a Pedro, que ele vai adiante de vós para a Galiléia. Preste atenção, o anjo dizendo para as mulheres: ide, dizei a seus discípulos e a Pedro, que ele, Jesus, vai adiante de vós para a Galiléia, ali o vereis, vereis Jesus aonde? na Galileia, como ele vos disse. Olha Mateus 28, 10. Então Jesus disse-lhes: Não temais. Ide dizer a meus irmãos que vão à Galileia e lá me verão. Aqui é o relato de Jesus dizendo para as pessoas do caminho de Emaús. Então, duas referências dizendo os anjos dizendo que os discípulos eles veriam Jesus na Galileia, preste atenção. Os discípulos viram Jesus na Galileia, vamos ver? Espera-se, portanto, que se quaisquer aparições do Senhor foram registradas, se espera isso, né? Serão aquelas que ocorreram na Galileia, segundo o relato de Marcos e o relato de Mateus. O que realmente acontece é exatamente o oposto. Os versículos 9 a 20 de Marcos nunca mencionam onde ocorreram as aparições ali resumidas, seja na Judeia ou na Galileia. O que que acontece? Os versículos 9 ao 20 de Marcos são espúrios. São espúrios. Mesmo sendo espúrios, não há o um relato por parte dos versículos 9 ao 20 de Marcos, o momento qual Jesus aparece para os discípulos, se na Galileia ou na Judéia. Mas o próprio Marcos, segundo o relato de Marcos, os anjos anunciam às mulheres, para que as mulheres vão até os discípulos, informe os discípulos para eles irem para a Galileia, porque lá eles verão Jesus pela primeira vez. Isso. Que na Galileia os discípulos veriam Jesus pela primeira vez, segundo o relato de Mateus, também Então os anjos que aparecem, ou Jesus que aparece, para aqueles que estão no caminho de Emaús, para irem informar aos discípulos, para eles irem para a Galileia, porque será na Galileia que os discípulos veriam Jesus pela primeira vez. Prestar atenção é o que está escrito na sua Bíblia. Pois bem, vamos ver o que acontece? Vamos lá. Vamos ver o que acontece então. Vamos lá, senhores. O caso em Mateus. Segundo o Evangelho de Mateus, Jesus se apresenta para os discípulos na Galileia, ó. Oh. E os onze discípulos partiram para a Galileia para o monte que Jesus lhes tinha designado. E quando ouviram, ah, professor, então os discípulos viram Jesus lá na Galiléia, eles partiram segundo o relato de Mateus. O adoraram, mas alguns duvidaram. Ô, oh, louco! Como pode os discípulos duvidarem lá na Galileia da existência de Jesus? Prestem atenção agora, senhores. Prestem atenção. Eu sou discípulo de Jesus, andei com ele, convivi com ele, aprendi com ele. Ele sofre, ele morre, ele ressuscita, segundo os evangelhos. Eu sou discípulo. Jesus já tinha comunicado para mim que sou discípulo dele, que ele ressuscitaria, que eu teria que ir para a Galileia para vê-lo. Aí eu não acredito na ressurreição dele. Aí eu acredito depois, no que as mulheres falaram. Vou para a Galileia eu e meus companheiros que fomos discípulos de Jesus, eu estou vendo Jesus, aí os meus amigos ainda duvidam quando ele mesmo se apresenta. Não dá para entender isso, né? Isso porque eles viram, aí hoje eu tenho que acreditar, sem ter andado com Jesus, sem ter o visto, sem ter sido escolhido por ele, e hoje eu tenho que acreditar, se alguns Dentre os discípulos, vendo Jesus ressuscitado, mesmo assim, ainda duvidaram? É isso, eu, é isso que eu quero questionar. Como pode ser isso? Como pode ser isso? Boa noite, Mayra. Seja bem-vindo na fanpage. Boa noite, João Batista. Seja bem-vindo também. É... Continua aqui, senhores. Vamos lá. Gente, estou vendo um monte de pergunta que eu já tenho essas respostas, tudo no meu canal, viu? Tudo no meu canal, tá? Tudo no meu canal, tá bom? Jefim, então, as partes dos milagres é tudo fábula, é tudo lenda, tá? Tudo lenda, tá bom? É só você ver se as pessoas ressuscitam hoje, tá? Se os mortos ressuscitam, é simples assim, tá? Quer saber da verdade? Basta você fazer prova da verdade. Qual é a prova da verdade? As pessoas ressuscitarem, apenas isso. Tá bom? Aí, aí. Então, FBI, a minha não, tá? É a sua salvação. Jesus não é a minha salvação, tá bom? Uh -uh. Jesus não é. Então não coloque nossa salvação. Coloque a sua, tá? Não generalize. Porque nem todos têm Jesus como salvação da sua vida, tá bom? E Jesus não falou que ele era a salvação, tá? Salvação, Jesus falou que é Deus. Para herdar a vida eterna, Jesus ensinou. É amar a Deus e ao próximo, só isso. Tá bom? Só isso que Jesus ensinou, tá? É isso que eu estou falando, Romildo. Quando a investigação fica difícil, né? Então, justamente, tá? Continuo, vamos lá. Olha o que, que acontece. As contradições ou as mentiras, né? Entretanto, segundo o evangelho de João, se aprende que Jesus se apresenta primeiramente a Maria Madalena. E isso ocorreu na região de Jerusalém, e que os discípulos viram primeiramente Jesus em Jerusalém, já não é mais na Galiléia. Olha o que João vai dizer? Chegada pois, a tarde daquele dia em Jerusalém, o primeiro dia da semana, encerradas as portas onde os discípulos, com medo dos judeus, se tinham juntado, chegou Jesus. E pôs-se no meio e disse-lhes: paz seja convosco, João capítulo 20, versículo 19. Aí eu pergunto: onde foi que Jesus apareceu primeiramente para os discípulos? Foi na Galileia ou foi em Jerusalém? É contradição? É, é mentira? É, senhores, é mentira. Mateus diz que viram primeiramente na Galileia, João diz que não, que foi em Jerusalém. E aí, Hã? E aí? Cadê a inspiração da Bíblia? Cadê a inerrância da Bíblia aí? Tá cheio de mentira nela? Estou provando as mentiras existentes. Era um anjo ou era dois? As mulheres viram um anjo dentro do sepulcro ou viram dois anjos fora do sepulcro? Não dá né, senhores? Não dá né? História da é complicado. Eu não lido com história da Carolinha. Eu lido com fundamentação. E o que eu estou fazendo, senhores, é expondo. Porque eu sei que o senhor já leu a Bíblia não sei quantas trocentas vezes, mas nunca viram essas mentiras nela, né? Então, tá aí. Tá aí. Tá aí. É... Como que é, página? Alex Moté. Interessante. Eles viram e não reconheceram, por isso duvidaram. <laughs> Ainda bem que eu não lido com a astrologia, eu lido com fundamentos. Vamos lá, continuo. Aqui é só fundamento, viu, senhores? Não coloque o que eu acho, o que eu penso, continuo. O mesmo se fala do relato de Lucas, o qual Jesus aparece para eles em Jerusalém, e não na Galileia, conforme o relato de Mateus. Olha o que, que Lucas vai dizer. E na mesma hora, levantou-se, voltaram para Jerusalém, e acharam congregados onze, e os que estavam com eles. E falando ele... Dessas coisas, o mesmo Jesus se apresentou no meio deles e disse-lhes: Paz seja convosco. Aonde? Em Jerusalém. Em Jerusalém. Enquanto Mateus diz que eles viram onde? Os discípulos partiram para a Galiléia e lá viram Jesus e o adoraram. Então, viram Jesus primeiramente na Galiléia, segundo Mateus, ou viram Jesus em Jerusalém, segundo João e segundo Lucas? Quem está certo agora, senhores? Quem está certo aí agora? É... É isso que eu falo, senhores. É isso que eu falo. <laughs> Continuo, senhores. 300 pessoas na live, gente. Não esqueço daquele like compartilhar. Os meus livros ainda estão na promoção, viu? Os livros virtuais. A face do Inferno, A face da Trindade... Manual de exegese sobre o tetragrama aqui, ó. Só virtuais, impresso, não tenho mais, tá? Eu fiz aí um, um tal do apoia-se para que as pessoas pudessem me apoiar a lançar os meus livros fisicamente, mas infelizmente não tive êxito nisso. Então, estou vendendo meus livros virtualmente. Mas um aluno se propôs a me ajudar a publicar essa série que eu estou fazendo, tá? Em busca da ressurreição de Jesus, tá bom? Espero que dê tudo certo. Continuo. E, lembrando, meu curso de hermenêutica, hebraico, grego, exegese, curso do apocalipse, mais de 30 aulas, só do apocalipse. Todo esse pacote por apenas 350 reais até o final desse mês. Não perca a promoção, viu? Vamos lá? Os anjos mentiram? Preste bem atenção. Como assim os anjos mentiram, professor? Pois bem, se os anjos disseram para as mulheres que comunicasse aos discípulos que Jesus lhes apareceria na Galileia. E aí Jesus vai aparecer em Jerusalém? Eu pergunto, os anjos mentiram então? Como que é isso? Como? Os anjos vai dar a notícia? Veio a ressurreição de Jesus, anjos, e os anjos não têm a certeza? Aí Jesus vai lá e contraria a palavra angelical? Mas aí Jesus também diz que apareceu na Galileia, Jesus também diz que apareceu em Jerusalém? Como que fica isso? Vamos ver como que fica isso, né? Vamos ver como que fica isso. <laughs> Vamos ver que, como que fica isso, né? Ai, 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 ai. Deixa eu bloquear algumas pessoas aqui, que já estão causando aqui. Só um minutinho, gente. Deixa eu aqui bloquear algumas pessoas que estão chegando aqui na live. Veja, prestar atenção, que não tem fundamento, já estão falando um monte de asneira. Aí simplesmente eu vou e bloqueio essas pessoas, né? É isso que eu faço, Tá? Então, só para os senhores aprenderem. Alguns já estou bloqueando aqui. Aqui é para aprender, gente, não é para levar para o lado pessoal. Aí tá as regras do meu chat. Está levando aqui, ó, as regras do meu chat, ó. ó. As regras do chat é essa: perguntas com o pessoal, ofensas. Escrevi na o que flodar. Aqui tem regra. Então, se os senhores não querem andar nas regras, aqui os senhores não ficam. <laughs> tá? Aqui que não ficam. Aqui no meu canal não fica, não. Vocês vão lá para o outro canal dos pregadores, que fala da fé, da crença né? Vai lá para aqueles pregadores que tiram o dinheiro do seu bolso. Você que dá o dízimo, seu besta. Você que dá a oferta alçada, seu besta. Você que é um religioso um lixo, seu besta. Então você tem que sair do meu canal e para outros. Porque no meu canal é para pessoas que querem aprender, não para lixos de crentes como muitos que estão aí, tá? E aqui eu senta madeira mesmo, tem um papo na língua não. Quem me conhece sabe. Aqui escrevendo leu, aqui o pau canta, viu? Aqui não tem chabu não. Que não tem sabu, não. Tá? Aqui o chicote estrala. Já aviso logo. <laughs> Pera aí, senhores. Deixa eu só fazer uma geral aqui que eu já continuo com o meu aqui, tá bom? Deixa eu só limpar um pouco aqui. Deixa eu pegar mais alguns aqui. Que é melhor. Ah, bom, continua aqui. Vou lá. Deixa eu colocar aqui. Vamos lá para o esboço. Quem me conhece sabe. Não dou, dou, dou colher de chá para ninguém, não. Para crente lixo, não. Para vagabundo. Os anjos mentiram? Afinal, os anjos mentiram? Pois apenas Mateus relata que Jesus aparece pela primeira vez aos discípulos na Galileia, enquanto Lucas e João registram a primeira aparição em Jerusalém. Ai, que lindo. Vamos ver o silêncio agora? Mateus, Marco 16, 8. Vamos lá? E saindo elas apressadamente... Fugiram do sepulcro, porque estavam possuídas de temor e assombro, e nada diziam a ninguém, porque temiam. Ok. Então, se diz que elas não disseram nada para ninguém, então elas não disseram nada para os discípulos, que estavam em Jerusalém, que era para eles irem à Galileia, ver Jesus lá. E aqui encerra-se o Evangelho de Marcos. É nesse versículo 8. No versículo 9 em diante, é acréscimo. Logo, quem está com a verdade? Marcos, que diz ter sido o primeiro a escrever o seu evangelho, e que Mateus e Lucas dependeram de Marcos. Aí Mateus e Lucas dizem que essas mulheres falaram com os discípulos, aí Marcos encerra dizendo que elas não disseram nada para ninguém. Por isso que existe o complemento de Marcos, do versículo 9 em diante, que vai colocar que essas mulheres têm o diálogo com os discípulos. Ou seja, desconstrói toda a trama da narrativa. A respeito dos versículos 9 ao 20, só os senhores lá no meu primeiro vídeo, a primeira live, que eu falei justamente nessa série sobre esses finalzinhos do Evangelho de Marcos. Lá eu fundamentei e provei que é um acréscimo por parte de outros escritores. Não é o mesmo escritor quem relatou do versículo 1 ao versículo 8, senhores, tá bom? Maneira do Duarte, eu sempre fumei, viu? Sempre. Tiago, qual o problema de escrever em letras maiúsculas? É porque eu não sou cego, tá? Sabia quando escreve em letra maiúscula? É a pessoa visualizar? É para quem é cego? Eu não sou cego, não, viu? Isso é um comportamento normal nas redes sociais, tá? Então escreve em letra minúscula para não ser bloqueado, tá bom? Essa é a questão. Vamos lá, senhores. Vou continuar aqui. Vou continuar. Para vocês verem onde vai parar tudo isso. Continuo, senhores. Deixa eu já bloquear mais um aqui. É, as pessoas não fazem o que eu faço, vem aqui só para julgar e criticar. Então, mais um bloqueado. Vai com Deus. Vamos lá. Continuo. Nos melhores e mais antigos manuscritos, aqui se encerra a narrativa da ressurreição de Jesus. Ou seja, as mulheres não falam nada para ninguém. E o escritor não falará nada de Jesus se apresentar na Galiléia, em Marcos. É tão problemático esse final que o versículo 9, que eu vou entrar agora, inicia um tom diferente. Pois colocará Maria Madalena em destaque. Pois o mesmo poderia ter feito isso no início da narrativa e não fez, conforme o evangelho de João vai fazer. Vai colocar, vai destacar apenas Maria Madalena. Ela quem vê, ela quem ouve, ela quem anuncia e tantas outras coisas. Vamos lá? Aqui, ó. E Jesus, versículo 9 agora. E Jesus, tendo ressuscitado, ressuscitado, na manhã do primeiro dia da semana, apareceu primeiramente a Maria Madalena, da qual tinha expulsado sete demônios. Espera aí. Mas não é isso que o contexto de Marcos está dizendo não. Tá? Nem é isso que está dizendo não. Então Jesus apareceu para quem? Primeiramente para Maria Madalena? Nossa. Se Jesus aparece Primeiramente, para Maria Madalena, onde estavam as outras mulheres? Pararam para perguntar já isso, senhores. É. Se mais estava Maria Madalena, Maria, mãe de Tiago, Joana e tantas outras. Como foi então que Jesus apareceu primeiramente para Maria Madalena e as outras mulheres não viram segundo esse relato aqui de Marcos. Esse relato aqui de Marcos. <laughs> Obrigado, Romildo. Eu sei disso. Essa mas, se incomoda Quem não quer se libertar, eu sei disso. Estou <laughs> continuando, Maria Duarte. Obrigado, viu? Marina Duarte, continua mesmo descendo a madeira, eu desço mesmo. Eu desço a madeira mesmo. sai bloqueando todos os crentes fanáticos. Aqueles que não têm conteúdo, não têm fundamento, vêm aqui só para colocar xismo. é Aqui eu estou só fundamentando. Mas os mesmos não pegam esses meus fundamentos e está errado, né? Cadê? Eu estou lendo o texto aqui, com, ainda estou compartilhando, hein? Fazendo compartilhamento <laughs> do próprio texto bíblico. Mostrando, ainda tem gente que não enxerga. Ó. Eu não creio nisso não, professor. Eu creio na palavra da sagrada. Na verdade, escritura. Ô, oh, crente besta, xarope. Está vendo a contradição, não é não? O legúmino, seu burro. Presta atenção, idiota. Tá? Presta atenção, idiota. Coisa que teu pastor não ensina. Ensina cidadismo, dá oferta, né? E comer as irmãzinhas ainda. Alguns pastores vagabundos, viu? Hum. Os canalha. Os pilantra. Vamos lá? A sequência é subitamente quebrada. E Maria Madalena, que é uma das três mulheres mencionadas em Marcos, capítulo 16, versículo 1. Que aí está no seu contexto, está aí na sua Bíblia, Tá? torna-se como em João capítulo 20, versículo 1, o assunto de uma narrativa distinta, que pelo menos na forma não é consistente com a tradição de Marcos, tá? Olha o que, que João diz. E no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu a pedra tirada do sepulcro. E as outras mulheres não foram. Contraria com a narrativa dos outros evangelhos, tá? Contradição mentira do mesmo jeito. É só ler, é só estudar ler não, é só observar os textos, viu? Quem lê não observa, observar é diferente. Regras hermenêuticas. A volta de Maria Madalena, então dá a entender que Maria Madalena foi no sepulcro com as outras mulheres, viu o sepulcro vazio. Maria Madalena não viu anjo algum, segundo os relatos dos outros evangelistas, muito menos o de Marcos. É o que João vai retratar, isso eu vou provar para os aqui agora. Parece que Maria Madalena foi duas vezes no sepulcro. Foi a primeira, viu o sepulcro vazio, correu do sepulcro, foi anunciar aos discípulos. Aí aonde é João vai dizer que Pedro e o discípulo amado vão até o sepulcro, Lucas também vai dizer isso. Aí parece que quando voltam os dois, Maria volta novamente para o sepulcro. Ou seja, contraria todas as outras narrativas. Isso que a é a Bíblia, a Sagrada Escritura inspirada. É a Sagradura Escritura inspirada, tá? Continuo. Vamos ver? As provas aqui, ó. Sempre esses crentes de ser teólogo e não fazem hermenêutica. Não fazem contexto paralelo, né? Então, estudaram quatro anos, não aprenderam nada nas faculdades, né? Então vem estudar comigo que aqui comigo aprende, viu? Comigo é que aprende, tá? Vamos lá. Maria apresentada ao leitor como se não tivesse sido nomeada antes. Sozinha entre outras mulheres, ela vê o Senhor e anuncia a ressurreição aos onze. E nenhuma explicação é dada sobre a reviravolta inesperada nos eventos. Não existe esse Marcos. Entretanto, por qual razão Maria voltou com dúvidas, com dúvidas, se Jesus, segundo o relato de Mateus, apareceu para todas as mulheres? que estavam em sua sepultura. Vamos ver agora? Aqui, ó, contexto paralelo, senhores. Regra de hermenêutica. Olha o que Mateus diz. E saindo elas todas, pressurosamente do sepulcro, com temor e grande alegria, correram a anunciá-lo aos seus discípulos. Mateus 28, versículo 8 e 9, tá? E indo elas a dar as novas aos seus discípulos... Eis que Jesus lhe saiu ao encontro, dizendo, eu vos saúdo, e elas, no plural, Maria Madalena estava junta, tá? Segundo o relato de Mateus, chegando, abrançaram os seus pés e o adoraram. Olha que lindo! Vamos ver o que, que Lucas vai dizer? E voltando do sepulcro, quem? As mulheres, anunciaram todas estas coisas aos onze e a todos os demais e eram Maria Madalena e Joana e Maria mãe de Tiago e as outras que com elas estavam então não estavam apenas três mulheres na sepultura de Jesus segundo Lucas tinham outras mulheres também e as que diziam estas coisas aos apóstolos então Jesus segundo Mateus aparece para todas as mulheres Todas as mulheres. Já João vai dizer o quê? Correu quem? Maria Madalena. João 20, vou abrir aqui. Vamos ver quem correu? João 20, vamos lá? Vamos aos fundamentos? João 20, olha lá. E no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu a pedra tirada do sepulcro, correu. Ela não viu Jesus no primeiro ato. Correu, pois, e foi a Simão Pedro e a outro discípulo a quem Jesus amava, e disse-lhes: Levaram o Senhor do sepulcro e não sabemos. Agora está com as outras mulheres, e não sabemos onde o puseram. Pois bem, aquela não vê Jesus, porque caso Maria Amada tivesse visto Jesus nesse primeiro encontro, ela não diria para Pedro e ao outro discípulo a quem Jesus amava que levaram o corpo de Jesus do sepulcro. Estou entendendo a narrativa de João aqui agora, senhores, tá? Então, só para os senhores entenderem, viu? Tá bom? Vou ler aqui, ó. Aí diz: levaram, não se E disseram-lhe eles, mulher, porque choras? Aí Maria Madalena volta. Vou pegar a narrativa aqui. Vamos lá, de João. Então Pedro saiu com outro discípulo. Lembra que ela correu até os discípulos, ela saiu do sepulcro, e não viu Jesus no sepulcro. Então Pedro saiu com outro discípulo. E foram ao sepulcro. E os dois corriam juntos. Mas outro discípulo correu mais apressadamente do que Pedro. E chegou primeiro ao sepulcro. E abaixando-se, viu no chão os lençóis. Todavia não entrou. Chegou, pois, Simão Pedro, que o seguia, e entrou no sepulcro e viu no chão os lençóis. E que o lenço que tinha estado sobre a sua cabeça não estava com os lençóis, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também um outro discípulo que chegara primeiro ao sepulcro e viu e creu, porque ainda não sabiam a escritura que era necessário que ressuscitasse dentre os mortos. Tomaram, pois, os discípulos para a casa. E Maria estava chorando fora. Chorando fora, aonde, professor? Chorando fora, junto ao sepulcro. Mas ela não tinha corrido de encontro aos discípulos? De encontro a Pedro e João? Então parece que ela volta novamente para o sepulcro. Junto ao sepulcro, estando ela pois chorando, abaixou-se para o sepulcro. E viu dois anjos vestidos de branco, assentados onde jazera o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés, e disseram-lhe eles: Mulher, por que choras? Ela lhe disse: Porque levaram o meu Senhor e não sei de onde o puseram. E tendo dito isto, voltou-se para trás e viu Jesus em pé, mas não sabia que era Jesus. Disse-lhe Jesus: Mulher, por que choras? Que buscais? Que buscas? Ela cuidando que era o hortelão, disse-lhe: Senhor, se tu levasse, diz-me onde o puseste, e eu o levarei. E eu o levarei. Para prestem atenção, senhores. A mentira do Evangelho de João. Primeiro, que após um corpo ser sepultado, ninguém poderia tocá-lo. Muito menos Maria Madalena poderia levar o corpo de Jesus onde tivesse para qualquer outro lugar. Outra mentira no evangelho de João, senhores. Tá claro para os senhores ou não? Ou tá difícil de entender? Hã? E aí, senhores? <laughs> Ai, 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 deixa eu bloquear mais um aqui, mais um imbecil aqui, mais um. É isso que eu falo, senhores. Tem que estudar, fica aí com a sua crença, a ah, minha fé, a minha crença na Bíblia, a palavra de Deus sagrada. Ai, meu Deus do céu. Já mandei aqui o tal de Fábio Puades. mais um lixo aqui, manda um crente lixo, mais um crente. É cada uma, viu? Mas lógico que o bloqueio. Quem tem fé é isso. Quem não tem fundamento tem que ofender as pessoas mesmo. E digo que esses crentes, isso aí não é crente, não, viu? Isso aí não é crente, não. Esses são uns lixos. Existem vários lixos por aí, tá? Só bloqueio é uns camaradas que devem levar um tanto par de chifre, né? Tanto par de chifre. A mulher de alguns crentes aí dá tanto, dá tanto, que eles ficam desnorteados. Aí tem que vir pro YouTube para ofender as pessoas porque o Jesus dele, a fé, a crença deles, não permitiu que a mulher deles não desse para outro caba, né? Vai se lascar, seus crentes de bosta, de merda. Uns lixo. <laughs> Obrigado pelo carinho, Manuel na fanpage. Wilton, eu sento a tá madeira sem dó mesmo. tenho piedade não pra crente vagabundo, safado, pilantra, picareta. É pau neles. É pau neles. Gente, 300, mais de 300 pessoas na live. Não esqueça, por gentileza, de dar aquele like, compartilhar. E meus livros, estou na promoção, hein? Quatro livros por 100 reais, hein? Só entrar em contato aqui, ó, ó. Aqui, ó. A farsa do inferno que não existe. A trindade que não existe. Deus que não existe da Bíblia, tá aqui, ó. O Tetagrama, esquece. O Querubim Ungido, sabe? Lá o Lúcio, o Satanás, tá aqui, ó. É tudo virtual, impresso não tem mais, tá? Por apenas 100 reais, só entrar em contato com o quê? Meu contato tá aqui, ó. Não perca essa promoção até o final desse mês. Quer estudar hebraico, grego, hermenêutica, exegese, curso do Apocalipse? Capítulo por capítulo por apenas 350 reais, viu? Só meu curso de hebraico custa 700 pila lá no meu site. Então, aproveite a promoção, viu? Continuo, senhores. E os crentes aqui hoje estão tudo. Ei, ei! Ah, tá descabelando o crente! Tá ruim para você aí, filho? Tá? Coitadinho da sua Bíblia, né? Professor Fábio tá desmistificando a sua Bibrinha, é? Tá, né? Você nunca estudou, né? Fez quatro anos de teologia? Pega o seu diploma, rasga e joga no lixo. O que você não aprendeu foi nada. Porcaria nenhuma. Aprendeu sim. Aprendeu a julgar as pessoas, a falar mal das pessoas, a criticar as pessoas, porque você se acha o santarrão, né? O santo, ungido do Senhor. Só se for ungido de bosta, ungido de merda. Só se for. Só se foi isso. Porque fala bosta pra caramba, né? Agora eu queria que tivessem fundamentos, né? Vem cá. Aí quando eu coloco o link para entrar o vivo não entra. Ficar com medinho, né? Uns hipócritas, raças de hipócritas. <laughs> uh, vamos lá, senhores. É madeirada neles. Vamos lá, vamos lá. Olha, olha, olha o problema agora. Então Maria correu. Aí eu vou dizer aqui, ó. E tendo dito isto voltou-se para trás e viu Jesus em pé, mas não sabia que era Jesus. Disse Jesus, Maria. Ela voltando-se e disse, Rabone. Disse-lhe, Jesus, não me detenhas, porque ainda não subi para meu pai, mas vai para meus irmãos e diz-lhes que eu subo para meu pai e vosso pai. Meu Deus e vosso Deus. Nossa, que lindo. Olha, meu Deus. Mas como que pode Jesus dizer que Deus era o Deus dele, se Jesus era Deus? Não é isso que algumas pessoas ensinam? A tal da trindade? Hum? Como que é isso? Nossa! Que maravilha! Parabéns! Jesus tinha um Deus. Se Jesus tem um Deus, logo, Jesus não pode ser Deus. Por que, professor? Por que, professor? Por quê? Professor? Por quê? Vou explicar novamente, preste bem atenção. Quer ver? Por isso que eu falo que ninguém observa. Eu subo para meu pai... Vosso Pai, então o Pai que era de Jesus, era o Pai dos discípulos. O Deus que era de Jesus, era o Deus dos discípulos. Por Jesus dizer que Deus era o Deus dele, faz de Jesus Deus? Não. Porque se fizesse de Jesus Deus, logo então os discípulos teriam que ser Deus também. Porque Jesus diz, meu Deus e vosso Deus. Nossa! Professor, eu já li esse versículo um milhão de vezes, mas nunca enxerguei isso, então. Porque não observou-o. Texto, senhores, tá? Tá bom? Quem quiser saber sobre a Trindade, a farsa da Trindade, é só adquirir o meu livro, tá? A série tá aí no meu canal. A farsa da Trindade, cinco aulas, tá tudo aí, completinhas, viu? Só adquirir. Boa noite, Messias Nascimento, chegando agora aí na fanpage, seja bem-vindo, meu amigo. Continuo, vamos lá? Vamos pegar as maiores mentiras da ressurreição de Jesus? Viram aí a contradição? Vira aí, ficou claro para os senhores, analisando paralelamente, que dá a entender que Maria vai duas vezes para o sepulcro? Vamos lá. Por fim, o parágrafo, evidentemente, foi destacado de algum documento em que o Senhor foi o assunto da frase anterior. Que o Senhor apareceu primeiro a Madalena, pode ter sido inferido da narrativa de João 20 e Vamos voltar lá novamente para Marcos. O que, que vai dizer? E Jesus, tendo resultado na manhã do primeiro dia de semana. Apareceu primeiramente a Maria Madalena, mas está dizendo que não, Mateus está dizendo que não, que saindo elas do sepulcro, Jesus aparece para todas, e eis que Jesus lhe saiu ao encontro, dizendo: Eu vos saúdo, e elas chegando, abraçaram seus pés e o adoraram. tá aí, senhores, tá aí, senhores. Aí vem dizer para mim que a Bíblia não tem contradição, que ela é inerrante? Aonde isso? <laughs> ai, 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 não existe livre inerrante Não existe Bíblia errante Continuo. Olha para piorar agora. Vamos ver o que o Paulinho da Bíblia. Agora, o Paulinho da Bíblia vai entrar em contradição com todos os evangelhos. O Paulinho da Bíblia, da sua Bíblia sagrada, vai contrariar a própria Bíblia sagrada. O Paulo, que foi inspirado pelo Espírito Santo a escrever, vai contrariar os escritores dos evangelhos que também foram inspirados pelo Espírito Santo a escrever. Eu não sei que Espírito Santo é esse. O Espírito Santo que inspirou a escrever mentiras e contradições da Bíblia. Não é, não é isso que muitos alegam. É isso? Então, vamos lá. Vamos lá. Continuo, senhores. Olha o que vai acontecer agora. O erro de Paulo. Mas por qual razão? Paulo vai tentar... Deixa eu primeiro falar aqui, depois eu leio. Paulo, em 1 Coríntios capítulo 15, Paulo vai tentar falar sobre a tal, tal ressurreição de Jesus. Paulo vai tentar falar sobre a tal ressurreição de Jesus. Se os senhores prestarem muito bem atenção, segundo os relatos dos evangelhos, Alguns destacaram Marcos e João que, primeiramente, Jesus aparece para Maria Madalena. Mesmo assim, contrariando o registro dos outros evangelhos que dizem que não. Que Jesus, primeiramente, aparece para todas as mulheres. Por isso que é contradição. Apareceu primeiramente para Maria Madalena ou apareceu para todas? Os relatos se divergem. As mentiras estão aí, tá? As mentiras estão aí. Só que aí Paulo vai dizer. Com respaldo também em cima, de Lucas, que parece que não. Parece que Jesus aparece primeiramente para Pedro, que Paulo vai chamá-lo de Cefas. Tem um problema. Espera aí, Paulo. Se Paulo vai falar a respeito da ressurreição de Jesus, por que Paulo, em nenhum momento, em 1 Coríntios capítulo 15, vai trazer a relação das mulheres? Porque foram as mulheres que estavam no sepulcro, nenhum dos apóstolos lá estava. Foram após o comunicado das mulheres, mas os apóstolos não estavam no sepulcro. E segundo as narrativas bíblicas, quem vê primeiramente Jesus ressuscitado são as mulheres. Mas aí Paulo vai dizer que não, que quem vê primeiramente Jesus ressuscitado é Pedro. Pera aí, quem está certo agora então? São os Evangelhos ou é Paulo que está certo? Isso sim é teologia pura, isso sim é hermenêutica pura, isso sim é exagero, senhores. Não é para pender nem para um lado nem para o outro. Se tem contradição, tem que provar. Se existe verdade, tem que provar. Se tem mentira, tem que provar. Não é para passar com a peneira, não. Para defender fé e crença de ninguém, não. Eu não estou preocupado com fé e crença de ninguém aqui, não. Eu quero saber do que é e o que não é, senhores. É apenas isso. Continuo. Vamos ver o Paulinho agora? Fala, professor José Marques. Seja bem-vindo, uma boa noite aí para você. Como que é, viu? Mas, infelizmente, decepcionante a Bíblia. Fomos enganados a vida inteira. Não, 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 não. Vou trazer uma correção aqui. Vocês não foram enganados. Não. Porque pessoas nunca estudaram verdadeiramente. Tá? Eu vou ter que fazer uma pequena correção aqui. O que que acontece? Infelizmente, é, pastores antigos, antigos, Vou dizer do ramo pentecostal. Fala, Márcio, oi, chegou agora? Seja bem-vindo. Maria também chegou agora? Seja bem-vindo. O que, que acontece? Deixa eu explicar isso aqui, senhores. No ramo pentecostal, sempre foi ensinado que se as pessoas estudassem teologia, iriam perder a fé, a crença, iam ser fracos. Ensinava que tinha que jejuar, orar, subir monte, consagrar a vida. Então, no ramo pentecostal, as pessoas sempre aprenderam isso. Então, quando se culto nas igrejas, não era para aprender a Bíblia, não. É a pregação, abrir a Bíblia aqui, né? a revelação. Eu, eu lembro, eu fui nessa época. E quando eu ia pregar, eu abria a Bíblia. Onde caísse, eu pregava. Pregava tudo errado? Pregava. Mas pregava do meu jeito. Porque eu procurava me espelhar aqueles pregadores que, que para ter unção, bastava apenas gritar e falar em mistérios, em língua estranha, no ramo pentecostal, estou falando, tá? No ramo pentecostal, era assim, era da Assembleia de Deus. Então, era falar em língua estranha, entregar algumas revelações que não existem revelação, que é tudo mentira, é tudo xalatanismo, não existe profecia coisíssima nenhuma, mas era isso que empolgava as pessoas. Aí eu era tido como um grande pregador, pregador ungido. Aí você vai estudar teologia, e você vai estudar na teologia do ramo pentecostal, que vai defender a doutrina da igreja. Não vai defender a verdade bíblica, não vai defender as verdades que nela podem existir. Não. Então... Eu não posso dizer que as pessoas a vida toda foram enganadas, não, porque as pessoas nunca se propuseram a estudar verdadeiramente o que é a Bíblia, tá? Não posso julgá-las dessa forma. Eu tenho que julgar, sim, aquelas pessoas que verdadeiramente estudaram seriamente. Sabem do que é verdade, do que é mentira, mas mesmo assim ainda continua manipulando as pessoas, ludibriando as pessoas. Esses sim que estão errados, são esses. Esses estão errados, tá? Esses sim. Esses pastores, salafrários, picaretas e vagabundos que sabem disso tudo que eu estou ensinando, mas tem medo de dizer para as pessoas, porque as pessoas podem sair das suas. Denominações, e eles não terem mais um recurso financeiro. São esses, esses safados e pilantras, tá? Esses. E talvez vocês estejam nas igrejas desses aí, que sabem disso tudo que eu estou ensinando, mas não ensinam para vocês, tá? Tá bom? Essa é a questão que eu queria chegar. Essa é a questão que eu queria chegar. Continuo, senhores. Para quem chegou agora, Animaniaco, seja bem-vindo. Denilson também está aí. Facebook de verdade. Não, não tem como. Esse é o problema, senhores. Infelizmente. Continuo. Vamos lá. É, é isso que me deixa estressado. É saber que, sei que tem teólogo sério. Sabe muito bem disso. Sabe com todas as letras. Com todas as letras. Pingos e vírgulas, tá? Mas não ensinam, não. Não ensinam. Não ensinam. Vamos lá, o erro de Paulo. Mas por qual razão Paulo não mencionou que Jesus apareceu primeiro para Maria Madalena? O grande contraste está em Paulo, que, pelo que parece, nada sabe sobre quem primeiramente Jesus apareceu. Pois, caso soubesse, relataria em seu resumo da suposta evidência da, da ressurreição de Jesus em 1 Coríntios 15, versículo 5 e diante. Olha o que ele diz, Paulo: que Jesus. E apareceu a cefas e depois aos doze Cairote, quefa, eita, onde está o registro? Agora eu quero, que Jesus apareceu para Pedro de forma particular após sua ressurreição. Onde está esse registro? Em Lucas 24, 12. Lucas agora informa que Pedro foi ao sepulcro. Mas não há registro que Pedro viu Jesus ressuscitado. Assim se vê no Evangelho de João, capítulo 20, versículo 6 ao 10, sobre o mesmo fato. Vamos lá? Lucas 24, 12 diz assim: Pedro, porém, levantando-se, correu ao sepulcro e abaixando-se, nada mais viu, senão os lençóis de linho, e retirou-se para casa, maravilhado do que havia acontecido. Olha o relato de João. Então, Simão Pedro, seguindo-o, chegou a, e entrou no sepulcro. Ele também viu os lençóis e o lenço que estivera sobre a cabeça de Jesus e que não estava com os lençóis, mas deixa, deixado num lugar à parte. Então, entrou também outro discípulo, que chegara primeiro ao sepulcro, e viu e creu, pois ainda não tinham compreendido a Escritura, que era necessário restar ele dentre os mortos e voltar os discípulos e voltar os discípulos outra vez para casa. Só que em nenhum momento, nem no relato de Lucas, nem no relato de João, se diz que Jesus apareceu primeiramente para Pedro. Nenhum dos evangelistas. Mas vamos ver o que Lucas vai dizer. Vamos ver? O que Lucas vai dizer? Vamos lá. Continua, senhores. Vamos lá? Lucas e sua contradição. Lucas faz uma aceitação isolada de que Jesus teria aparecido para Pedro em Lucas 24, 34. Vou ler aqui embaixo. Entretanto, entra em contradição com os evangelhos, em especial, a evangelho de Marcos. Pois se Pedro ouviu, como pode, depois de ter havido dúvidas da pessoa dele? Prestem atenção, senhores. Preste Se verdadeiramente, segundo o relato de Lucas e Paulo, Pedro viu Jesus, Pedro viu Jesus, porque Pedro ficou com dúvidas após ter visto Jesus. Vou provar isso aqui. Vou provar as mentiras que existem, tá? Eu só estou mostrando aqui as mentiras existentes. Compartilhando o esboço, os capítulos, os versículos, tudo bonitinho, para depois eu voltar essa live, pausar, verificar, tá? Para não restar dúvidas, tá bom? Preste bem atenção. Olha só o que vai acontecer. Lucas vai dizer o seguinte, ó, Lucas 24, 33 e 34 diz assim. Ó, e na mesma hora, levantando-se, voltaram para Jerusalém, os discípulos, onde acharam reunidos os onze e outros com eles, os quais diziam: quem? Os dois do caminho de Emaús. Diziam. O Senhor ressuscitou e já apareceu a Simão. Preste atenção. Olha o que, que Marcos vai dizer. Estes, ouvindo que ele vivia, estes quem? Os discípulos, e Pedro lá estava, aqui é o relato das mulheres, segundo o relato de Marcos. Estes os discípulos, ouvindo que ele, Jesus, vivia e que fora visto por ela, Maria Madalena. Não acreditaram. Não acreditaram. Depois disto, manifestou-se em outra forma a dois deles. que Não, desculpa. Esses ouvindo o relato das mulheres, não acreditaram que Jesus tinha ressuscitado. Aí Jesus aparece para os dois de Caminhos a Imaús. Indo eles, o anunciaram aos demais. Mas também a esses dois, eles não deram crédito. Finalmente apareceu Jesus aos onze, quando estavam à mesa e censurou-lhes. A Pedro estava aqui. A incredulidade e dureza de coração, porque não deram crédito aos que o tinham visto já ressuscitado. Pedro, pois bem. Como então Lucas diz e Paulo diz que Jesus apareceu para Pedro se quando Jesus chega em Jerusalém, Onde eles estavam, Jesus os recrimina. Alguém pode me explicar, senhores? Alguém pode me explicar como que é isso? Pedro cria uma mentira. Lucas cria uma mentira. Aí não existe concordância nenhuma com os evangelhos. Aí no evangelho de Marcos, Jesus diz, no versículo capítulo 16 versículo 14: Jesus aparece para os onze, porque dá a entender que Judas Iscariote não estava mais lá. Aí Jesus aparece para os onze, quando eles estavam à mesa, e censurou-lhes a incredulidade e dureza de coração, porque não deram crédito aos que o tinham visto já ressuscitado. Logo, Pedro não viu Jesus ressuscitado, coisíssima nenhuma, como Paulo colocou e Lucas colocou. As mentiras da Bíblia aí. Mentira de quem? Do Espírito Santo. Não foi o Espírito Santo quem inspirou eles a escreverem? Aí inspirou eles escreverem a mentira? A contradição? O erro? E aí? Como que fica isso aí? Tá certo isso daí, senhores? Não, né? Não, né? Tá. Tá bom. Ai, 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 ai. Vamos lá. Ai, ai. Sobre isso aí eu já tenho, viu, carinha? E fora que Paulo falou que quisou aparecer aos 12. Então, ele, Jesus, apareceu para ajudar os cariocas. Então, essa live eu tenho aí, tá? Eu já tenho essa live sobre esse assunto especificamente. Por isso que eu não, não estiquei muito aqui, porque eu já fiz essa live aí, tá bom? Mas já tenho aí sobre esse assunto aí, tá? Ricardo qual chegou agora, boa noite. 600, 400 pessoas na live, gente. Não esqueça de deixar aquele like, compartilhar. Compartilha. Quer adquirir meus produtos? Entre em contato. Meu contato está aqui, ó. Entra no meu site também, tem vários conteúdos lá. Continuo. Vamos lá? Para nós fecharmos esse assunto aqui de hoje... As provas. Se Jesus apareceu para Pedro, por qual razão Pedro não contou para ninguém? Porque Jesus tinha que chegar lá e contrariar os próprios apóstolos lá, Pedro estava. Tem coisa errada aí. Diz que Pedro estava com outro discípulo ao ir ao sepulcro, né? junto com o discípulo amado. Mas não há informação de que os dois viram Jesus e nem Pedro. Segundo o relato de Lucas, segundo o relato de João. Não existe isso. Agora, caso Pedro tivesse visto, por qual razão a sumição para os demais? Se as mulheres viram, e os dois a caminho de Emaús também viram e contaram, por que Pedro omitiu? Portanto, se Pedro nada fala, é porque não viu. Paulo e Lucas mentiram. Mentiram. Obrigado, Jefferson, pelo super chat. Essa live, professor, vale muito like para as pessoas saberem dessas contradições. É justamente isso. Então, é isso que eu estou e eu vos provei. Para quem chegou aqui agora, mais de 400 pessoas na live, eu vou só fazer um resumo, compartilhando o esboço, para os senhores entenderem. Para quem chegou aqui agora, eu estou fazendo uma série sobre em busca da ressurreição de Jesus. Já fiz análise de Paulo a respeito da ressurreição de Jesus. Agora eu estou começando primeiro com o evangelho de Marcos. Vou trabalhar Marcos, Mateus, Lucas e João. Trabalhei na segunda live a respeito do versículo 9 ao 20 de Marcos, que são versículos espúrios. Foi inserido por outros copistas. Trago os fundamentos, as comprovações, estilo de linguagem, conceitos teológicos e tudo mais. Só na minha live, veio meus bolsos lá. E quem quiser depois, adica o esboço completo. E agora, aí eu falei sobre contradições. Outras farsas, e agora estou em alguns versículos, vou compartilhar para quem chegou aqui agora, como foi que eu iniciei e que do que eu estou falando para quem chegou agora. Vamos lá? Só para os senhores entenderem onde estão as mentiras a respeito do relato de Jesus dentro do Evangelho de Marcos. Vou compartilhar meu esboço e fazer um fechamento, um resumo aqui para os senhores entenderem, para que eles chegaram aqui agora. Ó, vamos lá. Está desde o início, aqui no primeiro tópico, versículo 5, estou falando sobre os, os anjos. No relato de Marcos, vai dizer que as mulheres, elas veem um anjo, Marcos 16, 5, quando elas estão dentro do sepulcro, tá? Marcos vai dizer isso, ó. Entrando no sepulcro, vira um jovem assentado à direita. Eram as mulheres. As mulheres viram um único anjo. Só quando chega em Lucas 24 e João 20, são dois anjos. Em Lucas e João são dois. Porém. Em Lucas, as mulheres veem dois anjos dentro do sepulcro, tá aqui, ó. Lucas 24, 3, 4, tá? Elas vê dois anjos, enquanto Marcos diz que vê um anjo só. Esse anjo só que elas veem está à direita de Jesus. Já João vai dizer que existem dois, só que esses anjos estão dentro do sepulcro, porém as mulheres estão fora. E João vai dizer que a única mulher que vê esses dois anjos é apenas Maria, que estava fora, junto ao sepulcro. Ela vê o quê? Dois anjos assentados, uma cabeceira e um aos pés. Então, contrariando, João contraria Lucas, que Lucas contraria João, e João e Lucas contraria Marcos. A mentira, tá aí. Só pegar na sua bíblia e vocês vão ver. Depois eu falei um pouquinho sobre essa expressão. Os anjos dialogando com as mulheres falaram para elas. Anunciaram aos discípulos que eles viriam Jesus pela primeira vez na Galileia. Marcos 16, 7, e Mateus 28, 10 vai dizer a mesma coisa. Vou dizer e de dizer aos seus discípulos e a Pedro que ele vai a de vós para a Galileia, ali o vereis, como ele vos disse. Por isso também que Pedro poderia ter visto Jesus, porque segundo Marcos, todos os discípulos e Pedro viriam Jesus pela primeira vez apenas na Galileia. E Mateus está confirmando a mesma coisa, que contraria o que Lucas escreveu, o que Paulo escreveu, que, que primeiro quem viu Jesus resultado foi Pedro, que é mentira. Vai contrariar Marcos e vai contrariar Mateus. Aí tem um problema. Aí vai trazer o um relato de que os discípulos viram Jesus pela primeira vez em Jerusalém e não na Galileia. É outra mentira. Aqui está a prova. Aqui, ó. Mateus vai dizer, ó, que os discípulos viram Jesus na Galileia, olha ó lá. Ó. E os 11 discípulos partiram para a Galileia, e quando viram? O adoraram, mas alguns duvidaram. Eu expliquei isso. Como pode ter dúvida se Jesus está ressurreto para os discípulos? Aí vem a contradição que João 20, 19, Jesus. Aparece primeiro em Jerusalém. Chegaram, pois, à tarde daquele dia, o primeiro dia da semana, e cerradas as portas, um os discípulos, com medo dos judeus, se tinham ajuntado, que era em Jerusalém. Chegou Jesus e pôs-se no meio dele e disse: Paz, seja convosco, que está contornando Mateus, que eles viram Jesus na Galileia e não em Jerusalém. E aqui Lucas vai dizer também que foram em Jerusalém. E na mesma hora, levantando-se, voltaram para Jerusalém, e acharam congregados os onze e os que estavam com eles. E falando ele dessas coisas, o mesmo Jesus se apresentou no meio deles e disse-lhes, paz seja convosco. Aí que os anjos mentiram? Porque os anjos mentiram. Porque falaram que Jesus ia aparecer para os discípulos pela primeira vez, na Galileia. E segundo o relato de Lucas e João, Jesus aparece em Jerusalém. Contradição. Aí vem o final do Evangelho de Marcos, depois vocês voltam essa live. Aí diz que ele aparece primeiramente a Maria Madalena, aí tem um problema. Como apareceu primeiramente a Maria Madalena, se Maria Madalena não estava só na narrativa. Vai dizer, o texto, aqui ó, é okay, ó, e saindo elas do sepulcro. Aí Jesus aparece para elas, ó. Eis que Jesus lhe saiu ao encontro. E elas adoraram Jesus. Aí aqui Lucas, voltando, aqui não diz que as Maria e que as mulheres viram Jesus. Apenas Mateus. João vai dizer que elas viram. Mas quando Maria vê o sepulcro aberto, Maria corre, vai ao encontro de Pedro e do discípulo amado. E ela não vê nada, ela vê o sepulcro aberto e corre. Aí os discípulos vão até o sepulcro, vê o sepulcro vazio e correm e voltam também. Aí dá a entender que Maria volta para o sepulcro, aí que ela vai ter encontro com Jesus. Então é cheio de contradição. É isso que eu expliquei na live do dia de hoje. As mentiras que existem. Sobre o relato da ressurreição de Jesus. Não existe uma unidade entre eles. O que existe é uma. É uma cada copista forjando. E, e o que, que aconteceu? Por que se descobrem as mentiras? Por que não é a verdade? Porque se fosse a verdade, todos diriam a mesma coisa. Mas não. Eles não dizem a mesma coisa. Eles não dizem a mesma coisa. Alexandre eu não tem opinião nenhuma a respeito de nenhuma denominação, tá? Nenhuma. Eu sou teólogo exegeta, tá? Eu não julgo denominações. Eu julgo conteúdo, tá bom? Tá? <laughs> o Isaac Barrabá, sobre essa questão de meia, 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 tem no meu canal. Só procurar no meu canal do YouTube, tá? Sobre a marca da besta, tem no meu site. Então, só aí Tem mais de mil vídeos no meu canal do YouTube. Só ir lá. Então, o que acontece, gente? O que nós estamos vendo aqui? Uma proliferação de várias contradições várias mentiras, cada copista colocando aquilo que ele procura co colocar. Lembra lá dos guardas. Eu vou entrar no evangelho de Mateus. Para quem não pegou minhas primeiras lives, pega lá para vocês verem o que que ocorreu, o que que aconteceu a respeito de tantas irregularidades. Então, cada copista eles colocavam aquilo que eles achavam, aquilo que massageava o ego. E tem mentiras, tem. Nós veremos no... No, quando eu terminar Marcos, vocês viram as mentiras no Evangelho de Mateus, no de Lucas, no de João. Gente, todos os Evangelhos que falam a respeito da ressurreição de Jesus fazem uso de mentiras milaborantes. Fala do anjo que desce, do anjo que senta, sabe? Aí no relato de Mateus, que será o próximo que eu vou analisar, diz que tinham guardas lá. Você não viu aqui agora que eu acabei de falar? Maria no Evangelho de João, vou voltar novamente. Olha o que, é que ela fala, preste atenção. Para quem não prestou atenção, vou falar novamente para vocês verem como se identificam as mentiras no texto. Preste bem atenção, gente. Vou ler novamente aqui. Como se descobre as mentiras no texto. Olha só. João dizendo assim, ó. João capítulo 20. <coughs> Quer ver? Ah... Aqui, Senhor, não sabemos ah, não, vou pegar aqui no texto bíblico que é mais fácil, ó. 20, ó, aqui, ó. Evar, de Sepulcro, não sabe, não puserem, então Pedro, deixa eu ver onde que vai mais tarde. Primeira, escritura necessária: tá, estão Aqui, olha isso aqui, ó. Disse-lhe Jesus, João capítulo 20, versículo 15: Mulher, por que choras? Quem buscais? Ela, Maria Madalena, Cuidando que era o hortelão, disse-lhe, Senhor, se tu o levaste, eu levasse o, o que? O corpo de Jesus, ela pensou que era o hortelão, dize-me onde o puseste e eu o levarei. Isso aqui já é uma mentira, por que é mentira, professor? Porque nem nenhum judeu, muito menos uma mulher, poderia tocar no corpo de um sepultado, tá? Era lei. Como o marinho então iria pegar o corpo de Jesus e sepultá-lo novamente. Está no Evangelho de João. Aí a história de todos os evangelhos, prestem atenção. Vocês pegam as primeiras lives dessa sequência para os senhores entenderem. Diz todos os evangelhos que as mulheres foram ao sepulcro de Jesus, as suas primeiras contradições. Um dizem, ainda escuro, de madrugada, o outro dizem, Ah, quando o sol raiou. Foram lá, ungir o corpo de Jesus. Espera aí. Mas para que foram ungir o corpo de Jesus se o preparamento do sepultamento de Jesus foi feito por José de Arimatea e Nicodemos, senhores? Parece que elas não sabem de nada disso. Hã? E elas acompanham isso, sabem que o corpo de Jesus está tudo feito. E depois que fizeram essa preparação, essas mulheres não poderiam ungir Jesus, não poderiam tocar em Jesus. E elas preocuparam, mas quem nos removerá a pedra? Gente, só isso, preste minha atenção, só isso já é mentira. Só isso já é mentira. Porque depois que sepultou o corpo, ninguém poderia tocar no corpo. Então não poderia remover pedra alguma. Não poderia to tocar no corpo de Jesus, coisíssima nenhuma. Isso é mentira, senhores. Aí vai Mateus dizer. Que existiam uns guardas ali inseridos. Pega minha, a minha, minha live anterior para quem chegou hoje aqui. Está conhecendo meu trabalho hoje. Aí Mateus vai dizer que existiam guardas guardando. Se existiam guardas guardando, por qual necessidade? Sabe o que Mateus vai dizer? Não. Aí reuniu-se lá o tribuno. Ó, oh, nós ouvimos que esse homem falou que iria ressuscitar no terceiro dia. Só tem um problema. A história, segundo as Bíblias, que Jesus ensina que ressuscitaria ao terceiro dia foi apenas para os apóstolos. Jesus nunca falou, segundo as narrativas bíblicas, que ressuscitaria ao terceiro dia, a não ser aos apóstolos. Para os sacerdotes e fariseus, Jesus falou apenas que, como Jonas esteve três dias e três noites no vento do grande peixe, assim estaria Jesus no seio da terra. Mas só tem um problema: Jonas é uma lenda. A narrativa de Jonas é um conto folclórico, é uma lenda, não existe. Tá? É uma lenda. Aí ah, como que eu posso ter Jesus fazendo uso de uma lenda? Pois bem, não tem problema, só tem um problema. Jonas esteve morto, vamos pegar que seja a verdade a narrativa de Jonas. Jonas esteve morto? Não. Jonas esteve vivo. Logo, essa comparação não é adequada para a pessoa de Jesus. Para o corpo de Jesus. Nem como midrash dá para fazer. Regra de hermenêutica. Aí, aí Mateus inventa tudo isso. Inventa tudo isso. Aí vem desce um anjo, traz a característica do anjo, aí os guardas saem correndo. Interessante que os guardas saem correndo e as mulheres não, né? Ô oh, gente, ô oh, gente. São umas coisas. Eu resumi aqui para os senhores quem está chegando hoje. acompanha essa série em busca da ressurreição de Jesus, live quase todo dia, tá? Na segunda a terça da parte parte noturna e quarta, quinta na parte do almoço, tá? Mas ainda estou concluindo, mas já estou fazendo análise, dá muito trabalho, dá, porque eu dou aula de quarta, dou aula de quinta. Eu tenho alguns alunos. Obrigado, Josias, aí pela pela colaboração. Obrigado também quem fez aqui Johnny Souza, muito obrigado. Ele escreve, professor, o um mesmo fato não pode ser descrito através de diferentes versões, não, versões, mas contendo mentiras? Hã? Colocando, vamos lá, colocando os mesmos personagens mentindo com eles? Está entendendo agora? Todos dizem que são mulheres que estão lá. Por mais que você seja jurista. É isso que eu estou falando. Hã? São mulheres. Quem viu primeiro Jesus ressuscitado? Maria Madalena, as mulheres ou Pedro? Está entendendo agora? E aí? É o mesmo relato. É o sepultamento de Jesus. Paulo está dizendo que Jesus apareceu primeiro para Pedro. Só que nem Pedro, nem Pedro, em suas cartas, fala sobre isso. Curioso isso, né? E agora, como faz? Quem teria que trazer comprovações da ressurreição de Jesus, escrito em suas cartas, é quem? Pedro, os apóstolos. Paulo contraía os próprios evangelistas. E Pedro, em suas cartas, não fala que foi o primeiro que viu Jesus ressuscitado. Como fica? Ficou claro aí, Johnny Souza? Tá? <laughs> Dentro da exegese é outro, é outro aspecto. É outro caminho. Ou seja, a visão de todos é a sepultura. Sepultura. Primeira questão. Como que a pedra foi rolada? Aí vem o que A invenção. Qual é a invenção que se tem? Vem a pergunta agora. Preste bem atenção, senhores. Preste bem atenção. Jesus precisaria que um anjo descesse e tirasse a pedra? Hã? Olha a pergunta que eu faço. O Jesus da Bíblia Precisaria, vamos pegar lá Mateus? Vou pegar Mateus para os senhores aqui, vamos lá? Eu vou entrar depois em Mateus, mas vou pegar isso aqui só para os senhores entenderem meu raciocínio. Simples, raciocínio simples, preste minha atenção. Vou compartilhar a tela com os senhores aqui para os senhores acompanharem meu raciocínio. Vamos lá? Ô Daniel, não é questão de crença, Daniel, é questão do que está registrado na Bíblia. Eu não lido com crença, é fundamento, tá? Vamos lá? Preste minha atenção. E no fim do sábado, quando já despontava o primeiro dia da semana, Maria Madalena. E a outra, Maria, foram ver o sepulcro. E eis que houvera um grande terremoto, porque um anjo do Senhor, descendo do céu, chegou, removendo a pedra da porta e sentou-se sobre ela. Essa é a pergunta que eu vos faço agora. Diante de Jesus, que fez tudo dentro dos evangelhos, Jesus precisava de, da descida de um anjo para remover a pedra do seu sepulcro, senhores. Tá entendendo agora? Ô, gente, ó, é a questão só parar para pensar. É só parar para pensar. Só parar para pensar, né? Então. É fundamento, senhores. É fundamento, senhores. Ficou claro aí agora? Não precisaria, senhores. Então. Por isso que eu pergunto, até que ponto eu posso ter como verdade que realmente ali houve hoje tem mais. E tem mais. Preste bem atenção. Se houve um terremoto ali, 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 e olha novamente, quem é que ali estava chegando para presenciar esse terremoto? As mulheres. Se as mulheres sentiram um terremoto, elas iriam chegar até o sepulcro? Sejam honesto, senhores, vocês estão para ir a um sepultamento, vocês estão para ir, preste atenção, a uma gruta. Onde essa gruta está fechada? Onde tem um morto ali? Você está ali no terreno, andando no terreno. Você sente um tremor estrondoso. Você continua para chegar na gruta ou você sai correndo de lá? Respondem para mim, por favor. Vamos. Por fato, isso aconteceu isso hoje, de fato e é verdade. O que, que os senhores fariam? Os senhores têm um objetivo: é chegar até a gruta. Os senhores iriam até lá ou os senhores sairiam correndo? Como ficaria? Respondem para mim, por favor. O, velho, o, o verdadeiro professor é aquele que faz as pessoas raciocinarem, né? Não aquele que dá de mão beijada. Vamos lá, senhores. Vou esperar os senhores vir aí. Obrigado, Desarranjando Brega. Esse canal do professor é a coisa mais viva e interessante no momento no mundo. Obrigado pelo carinho, viu? Saia correndo, senhores. É isso. Corre E o é que vai ficar lá? Quem é que fica? <laughs> <laughs> o cavalo saiu fora. Romildo, corra, Mil, Denilson, eu sairia correndo. não sou doido, correndo. É, então, ó padre, se tem um terremoto, sai correndo, corra então. É isso que eu estou falando, gente. Aí as mulheres, você vê que as mulheres não saem correndo. Por isso que eu falo que é uma, é uma montagem, senhores. A Bíblia é uma montagem. De, de enredos de narrativas com perspectivas onde cada um quer chegar Por que os três chamam-se sinóticos? para quem não sabe essa harmonização dos evangelhos ela nunca existiu tá nunca existiu essa harmonização entre Mateus Marcos Lucas e João isso foi feito no segundo século e isso começou com Justino Martyr tá Tassiano, quem criou o diatessaron para quem não sabe, Tassiano é na Patrística, eu ensino Patrística toda, quem está vendo com meus alunos, de teologia, eu estou justamente na obra de Tassiano de Atessaro. Quem fez essa harmonia é Tassiano, é um pai da igreja, que escolheu as folhas que ele quis, fez as complementações que ele quis, junto com o Justino é que vocês têm em mãos hoje. E essa obra de Ateçaro, de Tassiano, essa harmonia de quatro evangelhos, foi até o oitavo século em Siríaco. A pechita é uma delas. É obra de um homem, de um pai da igreja, e tem gente achando que veio de Mateus, Marcos, Lucas, João e não. Não vieram, senhores. Eram anônimos. Os evangelhos são escritos no segundo século. Nenhum pai da igreja do primeiro século, nem Clemente de Roma, nem Inácio, nem Policarpo vão falar de um evangelho escrito por Mateus, por Marcos, por Lucas e por João. Não, eles não conhecem. Nada a respeito desses homens, nada. É isso que eu ensino no meu curso de teologia. Eu ensino teologia neutra para aprender mesmo, não para aprender a mentira que as pessoas colocam aí. Como que é, Johnny? Obrigado novamente aí. Os os apóstolos teriam morrido em nome de uma mentira, mesmo tendo ciência da farsa, todos eles teriam ficado loucos. O problema é, Johnny, eles existiram. Entende? Eu sei que você está com fé e crença. Eu não lido com fé e crença, eu lido com fundamentação. Eu lido com fundamentação. Estude patrística comigo ou estude por si mesmo. Adquire um o tem em torno aí os livros da Patrícia. São mais de 20 volumes, custa em torno de 3 mil reais, os livros. Eu dou o curso de patrística por apenas 500 reais, o um único pagamento. Para estudar comigo, já faz mais de seis meses que eu estou ensinando patrícia. Tá? Então, eu sou teólogo há 17 anos, pelo amor de Deus, gente. Eu não estou colocando aqui invenções o que eu acho, não, é fundamentações. Só que eu entendo, nós estamos num país cristão. Eu não vim de um berço cristão, não. Eu fui para a igreja e me converti com 16 anos de idade. Minha primeira igreja foi batista. Depois eu fui para a Assembleia de Deus e lá eu fiquei até 2009. Em 2009 eu saí, foi quando eu publiquei meu manual de exegese, que todo mundo dizia que Satanás era um querubim ungido, queria ser mais do que Deus. Tudo mentira, Ezequiel 28 está aqui, ó. Eu faço uma crítica em Ezequiel 28, 272 páginas. Foi daí que me tiraram da igreja. Porque eu fui no programa de televisão, no Vejam Só, do R.R. R. Soares, a emissora é dele. No programa Vejam Só, consultar o doutor, fui vários. E aí me retiraram da instituição. Porque eu estava ensinando que Satanás não existia. Eu falei: pois bem, pastor, eu tenho que estar aqui para defender o que a igreja acredita ou defender o que é de análise, probabilidade. Aí me convidaram a me retirar da igreja. <laughs> Aí, ah, todo mundo cai fora, tem um terremoto, e lá as mulheres ficaram. Então, é que as pessoas têm a Bíblia como a verdade absoluta. Não, gente, me desculpa. Eu vi, todo mundo mete pé. É isso mesmo. É isso mesmo, gente. Ninguém fica diante de um terremoto, não, senhores. Quem fica? Quem fica? Quem é que fica, senhores? Pelo amor de Deus. Por isso que eu falo, gente, vamos, né? Vamos sair da ilusão. Vamos sair do achismo e vamos colocar esses relatos como se acontecesse hoje. Se aplicasse hoje. Pô, pelo amor de Deus. Aí você tem outros problemas. Né? Quando Maria Madalena vê o sepulcro vazio, ela sai, correndo. Aí contraria os outros evangelhos. Ó, eu recomendo vocês a estudarem, comprarem materiais que ensinam sobre a história da canonização. Como que a Bíblia surgiu? Como? Como que os 27 livros surgiram? Como que eles vieram lá assim, os 27 livros montadinhos, do jeito que está aí hoje? Vieram em 363 depois de Cristo, gente. Se você noção o que é isso ou não. Depois de 400 anos, preste bem atenção. 400 anos que se faz o ajuntamento, escolhem apenas 27 livros, vocês têm noção do que é isso ou não? Tem noção? Tem noção ou não? É a mesma coisa que um supor, Jesus surgisse hoje aqui no Brasil, preste atenção. Jesus surgisse hoje aqui no Brasil, hoje, hoje. Cresceria, exerceria seu ministério, escolhesse 12 pessoas aqui no Brasil para ser o seu apóstolo, ok? Para serem os seus. Apóstolo. Olha a analogia, hein? Vocês entenderam o raciocínio. Ok. Aí o ministério de Jesus, no Brasil, vai apenas apenas por três anos. Só que Jesus, ele não conhece todos os estados brasileiros. Nem os apóstolos. Só que o nosso país é comandado 100% pelos Estados Unidos. Porém, nós temos liberdade de expressão e religião. OK. Aí o nosso Jesus fez vários atos, porém, nós temos outros países. Nós temos a África, nós temos a Alemanha. Porém, eles nada sabem a respeito de ressurreição de Jesus, coisíssima nenhuma. Não comprovaram, não viram por fatos, não viram por nada, por nada, por nada. Aí nós somos ensinados que ele vai ressuscitar. Beleza. Aí nosso Jesus morreu aqui no Brasil, foi sepultado aqui em São Paulo, lá no Morumbi. Aí nós voltamos, só que nós não acreditamos que o nosso Jesus que nos ensinou iria ressuscitar, que é isso que está escrito. Nenhum dos discípulos acreditava na ressurreição de Jesus. Nenhum. Nós não nós não acreditamos. Mas agora, como podemos nós não acreditar na ressurreição do nosso mestre, se nós vimos ele ter ressuscitado Lázaro, a filha da viúva. A filha de Jair e tantos outros. E aí, nós, que somos apóstolos dele, nós acabamos não acreditando que ele ressuscitaria. Aí, algumas das nossas esposas vão até o sepulcro do nosso mestre aqui no Brasil. Chegando lá, dizem algumas delas que o sepulcro estava vazio. Aí eu, mais um companheiro meu, vou até o sepulcro. Chegando lá, eu vejo a pedra. Mas quem tirou a pedra? Quem removeu a pedra? Só tem um problema? Só que nós não acreditamos em anjos. Porque nunca vimos anjo. Nem a sua feição. Apenas lemos alguma coisa de lendas. Que os anjos existem e se manifestam. Mas nunca vimos anjo. Nunca vimos. E aí agora eu tenho que acreditar no quê? Aí as mulheres vêm e falam: ah, levaram o Jesus do sepulcro. Nós vimos Jesus ressuscitado. Não. Por que nós não acreditamos no relato das nossas mulheres? E nem de outros amigos nossos que lá foram também, dizendo a mesma coisa? Porque eu e você, por mais que o nosso mestre falou da ressurreição, nós não acreditamos nela. Mas não acreditamos nem porque ele ressuscitou pessoas, segundo os relatos. Só porque nós não acreditamos na ressurreição? Porque a ressurreição ela nunca existiu. Nem Lázaro, nem a filha de naim nem a filha de Jairo. Isso são lendas. Porque, se fosse de fato e verdade, o nosso Mestre aqui no Brasil tivesse ressuscitado alguém, como nós teremos dúvida a respeito disso, senhores? De que forma? Se nós presenciamos na Praia Grande, um exemplo, Jesus, a gente lá no barco pescando, e Jesus andando sobre o mar até o nosso encontro, acalmando tempestades e ventos e tantas outras coisas, e não acreditar na ressurreição dele? Como nós não iríamos acreditar dentro aqui? Vamos nascer eu lá com os mendigos evangelizando junto com os meus amigos aí vem Jesus nós apenas com três pães e cinco peixes e Jesus nos fala por que não multiplicar se isso, nós não conseguimos nessa então sente manda todo mundo sentar que eu vou multiplicar isso é lenda porque se de fato é verdade tudo que aconteceu que está escrito na Bíblia por que duvidamos da ressurreição de Jesus porque os discípulos duvidaram da ressurreição de Jesus duvidamos da palavra das nossas esposas e de outros nossos amigos. E mesmo assim, nós fomos até o Rio de Janeiro, no monte, bem alto. Aí nos apresentamos o nosso Mestre ressuscitado. E mesmo assim, um dos nossos companheiros, ou alguns dos nossos companheiros, ainda duvidaram daquela verdade. Por isso que é complexo, gente. É complexo. Nós estamos num país cristão. E vocês acham que é fácil, simples, eu enaltecer tudo isso para vocês? Colocar fundamentações, fazer analogias na prática para os dia de hoje. Volto Paulo escreveu dizendo: Se Cristo não ressuscitou, é vã a nossa fé. Se os mortos não ressuscitam, logo Cristo não ressuscitou. Aí eu vos pergunto: Vocês estão vendo os mortos ressuscitarem, senhores? Estão vendo? Isso Paulo ensinou para a igreja de Corinto, isso serve para os dias de hoje. Isso serve para os dias de hoje. Se os mortos não mortos, né, pessoal, está na UTI, não. Mortos ressuscitarem, se os mortos hoje não ressuscitarem, Paulo já disse, logo Cristo não ressuscitou. E agora? Cadê os mortos ressuscitando diariamente? Onde estão, senhores? Quantos mortos foram ressuscitados? Os seus entes queridos que já partiram? Quantos? Crentes, pastores, apóstolos, Bispos, evangelistas, diáconos, presbítero, ancião, quantos senhores? Me falem para mim, por gentileza? Me traga a reportagem aqui para mim que eu coloco aqui no meu canal. Vamos lá, senhores? É a prova agora, foi Paulo quem escreveu. Para você que acredita na Bíblia, vamos? Cadê? Cadê? Onde está? É simples, né? Por isso que eu falo. Obrigado pelo superchat. Ele, ele, se derra... ele, o quê? ele se der. RT. Olá a todos, parabéns pelo estudo. Professor, afinal, qual seria a sua fé? Pode compartilhar conosco, já tem. procurei no meu canal. Quem é o meu Deus? Está aí. É que os senhores vêm muito nas minhas lives, senhores. Vai no meu canal. Olha meu canal, vai lá. Vai no meu canal, tem mais de mil vídeos, todos com fundamentos. E lá no meu canal tem. Quem é o meu Deus? Pode ir lá, eu não sou ateu não. Mas também não sou mais crente como eu era antigamente, desde 2009. Você acha que foi fácil para mim? Que pregava todo final de semana, como muitos pregam até hoje? E chegar e começar a analisar e eu começar a encontrar e ver que realmente a Bíblia não é a verdade de Deus. E digo mais, e o Deus da Bíblia é um Deus criado? Pegue aí no meu canal quem criou Deus, parte 1, e quem criou Deus parte 2. Eu explico aqui, ó, sobre o tetagrama que é o Deus da Bíblia, YHWH, tetragrama, criação de homens ou divindades, Que adquirir, empresta no teu mais, só virtual, adquira conhecimento, senhores. estou aqui, não é para tirar fé e a crença de ninguém, eu apenas quero tirar a mística que é inserido dentro da cabeça de vocês, a ilusão que colocaram dentro da... exemplo, arrebatamento existe? Não, senhores, não existe arrebatamento, é uma farsa, eu também tenho esse livro... Moisés existiu também, não, tantas outras coisas não, são lendas. Onde que eu estou explicando para as pessoas? Na Bíblia contém verdade, contém mitologia, contém lendas, contém registros folclóricos. Isso é a Bíblia. Só que muitos líderes sabem disso, é por isso que o meu canal é diferenciado eu levo pancada. Só que eles não querem fazer isso que eu faço, porque é mais cômodo para eles deixarem muitos de vocês na ignorância. Porque sendo assim na ignorância, vocês doam carro, doam casas, dízimos, ofertas, campanhas e eles ficam milionários e vocês continuam a mesma coisa que vocês estão. Aí sendo que você tem que ter você tem que estar nos cultos, você tem que orar, tem que estar no culto de ceia que é uma farsa também tá aí no meu canal, a farsa da ceia. Eu falo da ceia nos quatro evangelhos. Eu falo da cena, um texto de Paulo na Igreja de Corinto. Tudo isso que os senhores imaginaram de rudimentos das denominações hoje, eu tenho no meu canal. Só aí pesquisar. Tudo fundamentado, explicado, referência bibliográfica, exegese, feito tudo. Está tudo aí. Isso que me deixa indignado. Muitos sabem, mas não fazem isso. Não fazem isso. E tenho conhecimento de amigos meus, viu? De amigos meus, amigos meus que sabem tudo isso que eu sei, muito mais do que eu sei. Mas só falta uma coisa para eles. Caráter. Não é coragem, não. Caráter. Para chegar e ensinar para as pessoas o que verdadeiramente é. Sem um tampar o sol com a peneira. Se vai agradar a gregos e a que se lasque, mas que se exponha para as pessoas. Por conta própria, analisarem, tirarem suas dúvidas, terem mais a certeza, ter o pé mais firme, saber como lidar com a sua fé e crença. Você precisa descrer. Não, não precisa descrer, não. Professor, mas como que eu vou ser salvo? Eu não preciso de Bíblia para ser salvo, não, senhores. Ninguém precisa de Bíblia para ser salvo. E nem ter fé. A fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. Mentira! Eu provo isso na prática. Ô, oh, professor, a fé não vem por ouvir a palavra de Deus, não. Não é Bíblia, não, quer ver? Os índios sempre tiveram fé. Mas como eles tiveram fé se eles não tinham Bíblia? Vocês podem me explicar? Os índios, antes de ter contato com o homem branco, sempre tiveram fé. Sempre tiveram crença. E aí? Eles não tinham Bíblia. Como tiveram fé? Entende, senhores? A fé, ela existe. Mas não é por intermédio da Bíblia, não. Aí você pode acreditar no que você quiser. Se você nascesse da Índia, você ia seguir Bíblia? Não. Se você nascesse da Palestina fosse muçulmano, você ia seguir Bíblia? Não. Você ia seguir o Alcorão. Se você nascesse em um outro país, com uma outra religião, ia seguir a Bíblia? Não! Por isso que não existe a verdade absoluta. Existe probabilidade melhor cultural, histórica. E por aí se vai. É isso que eu queria trazer para os senhores, tá bom? Obrigado pelo carinho, amanhã tem mais. Não esqueça, gente, colaborem comigo para que eu possa continuar com vocês todos os dias, porque senão eu vou ter que parar e trabalhar secularmente. E aí eu vou fazer live uma vez a cada mês, uma vez a cada dois meses. Então eu tenho meu site, meu contato está aqui, ó, aqui passando aqui embaixo. Tem meu site, vai lá, conhece o meu site. Adquira meus produtos, entre em contato comigo. Isso aqui é o meu contato particular. Tá? Eu não tenho esse problema, não. Ah, contato particular, professor, não tem problema. Tá? Se me ligar aqui me ofendendo, eu xingo também. Eu não tenho papo na língua também, não. Tá bom? Obrigado pelo carinho, sucesso para todos vocês. E até a próxima. Sucesso, senhores. Ai, cansa, viu? Cansa, viu? Até mais, tchau, tchau. Olá a todos vocês. Bom, gente, uma equipe de gentileza. Para que você não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal. Assine o sininho para você receber as devidas notificações. E você também pode obter mais conteúdo, mais informações de alguns vídeos lá no meu site no www.professorflaviosaberi.com.br, tá certo? Até a próxima, sucesso e tchau, tchau.